galera, que fala é o Júnior James, mais um vídeo. Hoje chegou nós a hora. Solta o som. Não, peraí. Não esqueci que a minha tá aqui. Vocês estão escutando meu alto. Peraí, cadê? Som. Voz. Deixa um pouquinho pra vocês se escutar. Feito. Pra minha música. A música. Essa música é do tempo antigo, eu acho. Bora deixar o... Chegou a hora. Solta o som. Bora baixar um pouquinho, porque... Olha o som. Bora ver se vocês já viram o tema do vídeo hoje. Hoje vocês já viram o tema do vídeo, né? Falei de novo. É porque eu tô meio assim. E você sabe o tema do vídeo. Você viu o tema do vídeo, que é eu tentando imitar. Não, tentando imitar de AW. Ó, quero ver, ó, deixa eu falar um desafio pra vocês. Ó, quem, ó, você vai ter que cumprir, ó. Quem tá descalço, não, esqueci. Ó, quem tá, ó, tropa, escuta. Ó, quem tá deitado, deixa o like. Porque esse aqui, ó, é muito bom deixar like. Até um primo meu deixou like aqui, ó. Não sei se ele tava descalço. É, mas bora ver se eu sou. Vou imitar já. Vocês acham que vocês estão escutando muito ruim o microfone, eu acho. É. Eita. Deixa um pouco aqui. Eita! Bora imitar aqui agora. Cadê, mano? Sumiu, velho. Caraca. Ele tirou um negócio, agachou, levantou e capa. Tá vendo? Você viu o vídeo da Garena? Free Fire? Se vocês não viram o vídeo de ontem, foi muito top. O vídeo de hoje é muito. Ah, mano, tô tentando imitar, mano. Tô tentando imitar de agora. Ah, como? Tem como, velho. Tem muita pessoa. Quando tiver pouco. É, quando tiver pouco. O cara é muito hack, velho. Não. Já ia mirar na cabeça dele. Eita, bem. Tem um vídeo.
você trouxe uma pequenininha. Não, tropa. Mano, não é o protagonista, não é aqui, não. O que, tropa? Ele é hack. Não, ela está viva. Ela tomou mais de 2 tiros. Não, aqui, não. 2 tiros, tropa. Tropa, você viu? Eu tinha que denunciar. Aquela menina estava imortal. Ele me matou de costa. Pela bala. Olha aí, velho. Esse cara aí que tá muito caro. Peraí, vou pegar de arma. É, mas eu não mitei de AW, não. Vou mitar. É porque os caras estão pegando muito duro, velho. Os caras estão pegando muito duro, velho. Tô sendo muito chato. Não, bora ver aqui. Agora eu mito. Agora eu mito, tropa. Acho que o microfone pra vocês tá ruim. Puxei aquele capa de águia, capa de sete. É porque não sei. Eu tô meio concentrado no jogo. É. Perturba, mano. Perturba esse cara. Deixa.
mano, como ele matou? Copa do céu. Meu treinador é... Perturba demais. Tá sentado demais. Ah, mano. Gosta, velho. Os caras que estão apelando, vou apelar, tô nem aí. Nossa, deve ficar muito chata hoje, tropa. Hoje eu não vou usar W. Vou usar quando eu fazer outro vídeo. Porque... É, foi mal, tropa. É, velho, ou eu vou ter que negociar. Eu vou ter que negociar aqui. Que... Foi mal, tropa. Então eu tenho que mudar o nome do vídeo. Tropa, eu tenho que mudar o nome do vídeo.
perturba, velho. Os caras que são sérios, velho. Oi, tropa. Olha que eu gosto desse bicho, mano. Que merda. Desumilde mesmo.
tô livre, né? Como desse jeito, velho? Calma, eu de boa sozinho, mano. Pessoas quebrou teu celular, já quebrou meu celular. Talvez eu de muito estressado. Não tem um Clash Royale. Mais novos ainda. Não, ficar falando aí que eu fico... Foi ele, quer ver? Thank you.
Não tô morto, eu tô desesperado. Por quê? Agora ele não me envia nada, bom, então... Não tem que fazer nada. Por causa do Free Fire. Nada. Vai que um lugar que tem que ter internet, um lugar ruim pra vocês. É muito mais. Não admitir que fora é ruim. Só que eu continuo jogando. Gravando vídeo ficou muito ruim. Agora ele não envia nada pra mim, pode enviar uma calça junto. Já chegou em mestre, mestre top. Eu que não cheguei. E o único fato é porque você não conhece chegar em mestre de arena, por favor, me envia um presente. Eu juro, Garena, prometo. Mas se eu da Garena, manda pra ela meu vídeo. Se ela, Garena, aceita, né? Um presente pra mim. Os caras, tipo assim, ó, os caras são esquisitos. Beleza, tropa. Tá muito chato. Eu vou finalizando dando capa aqui. Pera aí. Tchau, pessoal. Pessoal, tudo bem? Beleza. Que Deus te ame. Joga um jogo mais leve. Joga Free Fire. Agora eu não sei enviar coisas pra vocês. É tipo boot. Tá de azul. Pessoal, e tchau! Caraca, pessoal! Mano do céu! Eu vou fazer um react de um, sei lá, de um vídeo meu. Beleza? E eu volto já. Tropa, hoje eu pensei em assistir essa menina. Ela, tipo, é legal. Então vocês vão receber spoiler, foi mal. E aí, meus amores? Olha só
quero com vocês. Finalmente chegou, galerinha, no jogo. Olha que agora ele me via. O nosso Luqueta. É, mano. Agora ele me via. O novo personagem aí que promete aumentar a sua... Barrinha. Agora ele me viu. Quem finalmente chegou. E aí, meus amores. Olha só. A Garina enviou mesmo. A Garina enviou. Quem finalmente... Mano, eu queria muito que a Garina... A cada kill que você faz. Então, simbora testar mais uma vez o Keto. Só que agora com o jogo atualizado. Simbora, galera. Seguinte, eu coloquei também o pet que dá 10 de HP a cada kill. Então, eu tô muito, muito apelona. Certamente que sim. Vamos ver no que vai dar. Luqueta, Luqueta, hein? Opa! Vou aguardar um pouquinho aqui, gente, porque a primeira partida na pistola é a mais chatinha. Ó, se você não sabe do meu canal, eu mando aqui uma real. Ó, escreve aqui. Junior James Free Fire, peraí. Você escreve Junior James, tropa. Você fala pros seus amiguinhos se inscrever no meu canal, porque é melhor, né? E meu canal não tá aqui, né, tropa? Né? O canal não tá aqui, né? E o que que você resolve? Escrever o nome de algum vídeo. Tipo assim, ó. Nós. É. Bom. Aqui, ó. Nós é bom. Ele não tá aqui, não. Tem que ser... Não tô jogando com o Vitor. Ó, escreve assim. Não. Tô. Jó. Gando. Com. Peraí, tem isso aqui. Com. Vitor. Certo, tá certo, tá certo, ó. Ó, tô jogando com vida. E tropa. Isso aí é meu vídeo. E aí, pessoal? Nós apertamos. Se inscrever no meu canal. Aperta aqui. Pra gravar um vídeo. E clica no sininho e deixa like todos os vídeos. Ó, esse aqui vocês conhecem e ele tá muito... Let's warm up! Muito ruim, né? Porque... Let's warm up! Let's warm up! Ficou aumentado aqui o meu som, né? Ó, deixar o like. Bora ver quem era. E vocês estão escutando... Let's warm up! E aí, gente? Beleza? Let's warm up! Let's warm up! Não era hack. Beleza. Vai ficar... Mano, bora ver isso aqui, bora ver isso aqui. A voz do jogo, porque vai ficar... Opa, cai na Nunes. Meu grande. Parabéns. Mas bora jogar treinamento. Ó, quem falar um nos comentários, eu vou... Ó, deixando o like e deixando o coraçãozinho aqui. É, pra vocês poderem negociar, né? Ó, se vocês inscrever... Não, se vocês falarem nos comentários, eu deixo o coraçãozinho, né? Alguém fala assim, oi, Júnior James. Eu deixo o coraçãozinho e deixo o joinha e eu se inscrevo no seu canal. Já entendeu a lógica? Olha o tanto, mano. E tropa. Um dia. Beleza. Aí. Tá loud. Beleza, tropa. Cada dia nós vamos jogar. Beleza, com amor e tchau.